Um homem foi atingido por disparos de arma de fogo na mão durante o início da tarde desta terça-feira na rua Iraque, no Parque Bonfim, aqui de Moarama. Nesse momento, a equipe da Polícia Militar, juntamente com o Corpo de Bombeiros, estamos aqui no local, nesta rua Iraque, aqui no Parque Bonfim, aqui de Moarama. Este homem está sendo atendido pela equipe do Corpo de Bombeiros, foi atingido por disparos de arma de fogo na região da mão. Ele vai ser socorrido e encaminhado ao hospital aqui de Moarama. A nossa equipe vai continuar acompanhando essa ocorrência, que ainda está em andamento aqui no Parque Bonfim. Um homem foi atingido, então, por disparos de arma de fogo, uma tentativa de homicídio em plena luz do dia aqui em Moarama.